Bora mudar de assunto e contar sobre a bomba desse domingo. Um hacker invadiu os e-mails do Palmeiras e fez uma série de divulgações entre a noite desse domingo e a madrugada de segunda. É importante contar que todas essas publicações foram feitas no Twitter, que já baniu a conta desse hacker. O Palmeiras se pronunciou de forma oficial, afirmando que está tomando as providências para que isso não possa acontecer mais. De qualquer forma, várias informações importantes foram divulgadas. Entre elas, os salários do Rony, do Dudu, do Veiga, do Breno Lopes, além de bônus da venda que o Palmeiras fez do Hendrick para o Real Madrid e o um prêmio para Abel Ferreira. Vou fazer um grande resumo do que foi divulgado. Em relação a Rony, salário de R$ 980 mil por mês, mais R$ 104 mil reais por mês de luvas. Ou seja, o Rony ganha próximo a 1 milhão e 100 mil reais mensais e isso irritou demais torcedores alviverdes. Multa internacional do Rony de 24 milhões de euros. Já a renovação do contrato do Dudu não teve pagamento de luvas. Ou seja, ele passou a receber de 2 milhões e 100 mil reais ele passou a receber 1 milhão e 700 mil mensais. É bem verdade que o contrato do Dudu, Dudu também prevê alguns prêmios por desempenho. 15 mil reais por partida disputada no Paulista, R$ 25 mil reais por partida disputada em qualquer outra competição. Dudu também recebe uma bolada por títulos conquistados. Já o Rafael Veiga tem hoje um salário de 862 mil reais mensais, mais 150 mil de luvas, algo na casa de um milhão de reais por mês. Também garantiu uma bonificação de 2 milhões de reais na assinatura do contrato em janeiro de 2023. Quero contar sobre a Bel Ferreira, que ganhou. 9 milhões e meio de reais pelo título do Campeonato Brasileiro, além da classificação para Libertadores da América. Esse prêmio já estava previsto em contrato e será pago nos meses de fevereiro, março e abril desse ano. Sobre o Ender que é os bônus, vou preparar um outro vídeo para trazer todos os detalhes dessa negociação com o Real Madrid. O que você pensa sobre o vazamento das notícias? De quem é a culpa? O quanto isso pode ser considerado um conteúdo confiável. Usa espaço para comentário e deixe a sua opinião, beleza?